Deus quer fazer você alcançar novos lugares e quer fazer com que você conquiste tudo aquilo que disseram que você não iria conquistar. Tome posse pela fé das promessas que o Senhor tem para a sua vida. Se você crê nessa palavra, escreva aqui nos comentários: eu recebo em nome de Jesus. Se você está disposto a viver tudo aquilo que Deus tem para a sua vida. A paz do Senhor, meu querido irmão, minha querida irmã. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira e nesse momento você está ouvindo Minuto com Deus. Dê o seu like nesse vídeo para você nos ajudar a alcançar mais pessoas. Se inscreva no canal e ative as notificações para você não perder os nossos próximos vídeos. Para garantir que o Minuto com Deus chegue aí no seu celular assim que ele for postado aqui no YouTube. E agora eu estou postando duas mensagens diárias. Tem Minuto com Deus às 6 da manhã e às 18 horas. Se quiser apoiar esse projeto, seja membro do canal. Irmãos, o tema da palavra de hoje é Voe como uma águia. Abra o seu coração, permita que a sua mente fique em paz agora e focada em tudo aquilo que o Senhor quer te dizer. Escreva aqui nos comentários também o seu pedido de oração, pois ao final dessa palavra eu vou orar pela sua vida. Livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 31, está escrito: mas os que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Isaías estava falando com o povo de Deus que estava exilado de Israel e nesse momento se encontrava na Babilônia. Longe da sua terra, o cansaço e a incerteza já haviam tomado conta do povo de Deus. Eles estavam desanimados, exaustos e sem nenhuma esperança. Mas Deus enviou Isaías para trazer palavras de conforto e coragem para eles. E nessa passagem que foi lida, o profeta nos lembra da importância de esperar no Senhor. E a palavra esperar aqui não significa apenas uma atitude de passividade e estagnação, mas sim de confiar, de depender e ter uma esperança verdadeira e ativa em Deus. E aí o profeta Isaías compara essa atitude com a atitude das águias, que possuem uma capacidade notável de renovar suas forças. Elas voam alto e são conhecidas pela sua agilidade, resistência e pela sua visão privilegiada. Assim como Israel se encontrava exausto e desanimado no exílio, muitas vezes nós também nos sentimos sobrecarregados pelas pressões da vida moderna. Mas quando nós esperamos no Senhor, quando decidimos esperar em Deus, ali nós encontramos força e renovação. Deus nos capacita a enfrentar os desafios com coragem e com perseverança, nos fortalecendo de forma física, mental e espiritual. As águias são conhecidas por voar a grandes altitudes, acima das tempestades e dos obstáculos. Da mesma forma, quando depositamos a nossa confiança em Deus, somos capazes de elevar as nossas perspectivas e voar acima das dificuldades que enfrentamos. Deus nos capacita a enxergar as situações de maneira ampla e a ter uma visão esperançosa para o futuro. O Senhor quer fazer com que você consiga prosseguir e alçar voos mais altos, mesmo em meio às dificuldades e mesmo em meio a todo o caos que te cerca. Vivendo em Deus
e compartilhando uma vida de intimidade com o Espírito Santo, nós temos o privilégio de sermos renovados pelo Senhor. E a cada desafio que enfrentamos, a cada queda e a cada momento difícil, nós nos levantamos, nos erguemos ainda mais fortes e conseguimos voar ainda mais alto. Quando confiamos em Deus, Ele nos dá a força e a resistência necessárias para continuar avançando na corrida da vida, mesmo quando nos sentimos cansados. Ele nos encoraja a caminhar em seus caminhos e a permanecer firme, mesmo em meio às dificuldades. Meu querido irmão, minha querida irmã, diante dessa palavra, eu convido você a refletir sobre tudo o que tem sido dito a respeito da sua vida. Talvez até aqui você tenha ouvido e dado importância para palavras que te levam ao desânimo, à limitação e ao fracasso. No entanto, a palavra de Deus nos lembra que aqueles que esperam no Senhor são renovados em suas forças. Deus tem poder para transformar situações aparentemente impossíveis em oportunidades de crescimento e vitória. Portanto, é hora de declarar com fé e confiança: eu recebo em nome de Jesus. Você será capacitado por Deus para voar alto como a águia, superar os obstáculos, correr e não se cansar, andar e não ficar exausto. Esteja disposto a viver tudo o que Deus tem para a sua vida, pois eu sei que Ele é capaz de realizar coisas além daquilo que nós podemos imaginar. Você não está declarando isso somente para Deus, mas também para si mesmo. Você está se lembrando de que a sua esperança não é vã e que você não crê em algo inexistente. Você crê no Deus do impossível e você caminha pela força que Ele coloca em seu interior todos os dias. Amém? Eu quero orar por você. Deus amado, Deus querido, obrigado pela tua palavra, pelo teu amor e por mais esse dia maravilhoso que o Senhor nos concedeu. Queremos te pedir perdão, Pai, por cada um dos nossos pecados. Que o teu Espírito traga à nossa mente cada um deles, para que nós possamos nos arrepender verdadeiramente e abandonar o estilo de vida que não agrada ao Senhor e que, consequentemente, tem nos afastado de Ti. Eu peço que o Senhor purifique o meu coração e purifica o coração dessa irmã e desse irmão que estão me ouvindo nesse momento. Conceda a nós um coração mais parecido com o do Teu Filho Jesus. Pai, ao longo da nossa vida, nós ouvimos muitas palavras de pessoas que apenas queriam nos desencorajar a prosseguir. Pessoas que queriam nos ver imobilizados e destruídos. E infelizmente, Senhor, algumas dessas palavras ecoam até hoje na nossa mente. Porém, hoje nós abrimos o nosso coração diante de Ti e Te pedimos, por meio do Teu Espírito Santo, sussurra em nossos ouvidos palavras de vida, palavras de encorajamento, palavras de redenção, de vida eterna, e que a partir de hoje sejam essas as palavras que vão ecoar no nosso interior. Nos leve a lugares mais altos, ó Deus. Nos permita largar tudo isso que tem nos impedido de voar, tudo que tem nos paralisado e tem impedido a nossa caminhada. Alivia o nosso fardo e nos conduza a um novo tempo. Deus, eu apresento diante do Senhor cada pedido de oração que foi escrito aqui nessa mensagem. E mesmo aqueles que não foram escritos, Deus. Pois eu sei que muitas pessoas que são alcançadas por essa palavra não têm forças nem para escrever aqui o seu pedido. Que o Senhor possa revigorar
essa pessoa. Que o Senhor mova o sobrenatural na vida desse irmão e dessa irmã. Promova a cura, a libertação, o renovo, a reconciliação. Enche-nos com a tua paz e com a tua alegria. Opera um milagre na nossa vida. É por isso que nós oramos e te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Receba essa palavra, meu querido irmão, minha querida irmã. Não deixe que nada paralise você. Permita hoje que o Espírito Santo remova da sua mente as palavras de maldição, de ofensa, de diminuição que foram plantadas aí no seu coração e que a sua mente seja preenchida com a palavra de Deus. Não importa o que disseram para você ou o que disseram de você. Importa sim o que Deus diz a seu respeito. E o que Ele diz hoje é que as suas forças serão renovadas e você alçará voos maiores na sua vida. Amém? Antes de sair, dê o seu like nesse vídeo e se inscreva no canal. Compartilhe essa mensagem. Ela pode transformar o dia de alguém. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira. Esse foi mais um Minuto com Deus. Olá, eu sou Edivaldo Oliveira e você já conhece esse nosso canal, Minuto com Deus, onde nós postamos mensagens que te guiam espiritualmente todos os dias. Agora, nós criamos um novo canal, o Minuto Reflexão, onde nós postamos vídeos para te guiar num crescimento pessoal, numa melhora da sua saúde mental e do seu bem-estar. Se inscreva clicando no ícone ou no link que estará na descrição e nos comentários desse vídeo. Os vídeos lá são postados todos os dias, então ative as notificações para que você não perca nenhum minuto reflexão.